Fala, Anthony, como é que tá aí, beleza? Certo. E aí, a família toda, os amigos? E aí, preparadão? Você que ajudou todo mundo aí? Com certeza. Mãe. Isso aí, vamos tomar um sozinho lá fora, tá aí? Bem-vindo a São Paulo Parque Disney. Fala aí, Anthony, entendeu o treinamento direitinho? Entendi. Bora se divertir então? Com certeza. Aê, bom primeiro salto, cara. Aproveita, hein? Isso aí. Agora vamos fazer uma foto. Solta aqui com o Anthony na São Paulo Paraquedismo.